não vou. Fala pessoal, aqui fala o King, trago pra vocês mais vídeo. Bom, galera, o vídeo de hoje é quem é mais. Não se importem com o meu cabelo, tá? A gente vai gravar mais quem é mais? Vamos. Mas quando o Toti vem aqui. Pera aí, deixa eu vou lá pegar uma Xuxa só pra aprender. Vai lá. E você fica falando com o pessoal sobre algumas coisas. Só. Então, galera, como vai ser o canal a partir de agora? A gente... Vamos começar, eu leio a pergunta, vai. Quem é o mais... Beleza. Eu vou no banheiro. Tá. Tudo é deixa só. Espera um pouco. Tudo é deixa só. Mano! Deixa só. Tem demência? Espera um pouco. Pera aí. Ela tá bem pequenininha porque ela tava bem longe. Então, deixa aqui depois. Beleza. Primeira pergunta. Quem é mais consumista? Eu tenho certeza que é você. É claro que sou eu. É você. Com o Thor vai ser muito mais legal, galera. Fiquem aí. No canal, quando tiver com o Thor, vocês assistem. Vai ser muito bom. Consumista. Quem toma menos banho? Você, com certeza. Eu, sem dúvida. Verdade, sou eu. A gente podia falar sobre isso, mas não dá. A gente não tem o que falar. Não, não é, sou eu. Mais namoradeiro. Ninguém, porque... Você. Como assim? Você. Por que eu? É, porque eu nunca tive namorado. Eu também não tenho. Eu também não tenho. Mas você já teve. Não tive. Já sim. Namorar é quando a gente tá namorando. Eu nunca beijei ninguém na boca, não namorei ninguém. Não interessa, você já namorou sim. Nicole é a mais namoradeira. Bem. Eu só acho isso porque eu gosto de algumas pessoas. Tarso não gosta de ninguém, ele é uma pessoa isolada nesse mundo inteiro. Não, você que já namorou, pô. Só por isso que eu votei em você, cara. É, eu não namorei, sabe? Já sim. Eu não namorei. Enzo gostou de mim, mas eu não Mentira, gostava dele. Mentira, você já namorou, mas não foi com Enzo. Foi com quem? Eu não lembro muito bem. Cara, eu não namorei ninguém, cara. Já sim, colhei bem. Fontoura? Pergunte pra mamãe, pô. Que mas mentira. Não foi ninguém da escola, pô. Foi a menina daqui daí. Que mentira. Você namorou com... Quem dança melhor? Eu. Eu. Não. É eu. Botem aí nos comentários quem você acha. Vamos fazer a competição de dança, então. Bora. Coloca uma música aleatória aí. Eu ponho. Não, não é possível. Vou botar na edição. Levanta aí. Fica aqui no meu lado, porque senão não dá pra ninguém te ver. 3, 2, 1, go. Nem só vai ficar bom, mas agora tá meio estranho. Tem uns tipos de dança que eu sou melhor, sabe? Você escolheu o ritmo dessa vez. Mas quando eu escolher o ritmo, eu vou ganhar. Imagina se já cheio de dança. Levanta aí.
toca mais ninguém. Então um beijo agora vem. Bruno Pedeus, acessórios em Boita Bonita. Gabriel Araújo, GG Outlet, Sergipe, Comercial Santo Antônio. Será que você chegou voando? Mas eu não vi asas em você. Me belisca que eu estou sonhando. E agora o que é que eu vou fazer? Se eu te beijar, eu vou gostar. E se eu gostar, é meio caminho andado pra amar. Ah, e mandou você me olhar. E quem mandou ser linda desse jeito? Quem mandou conhece meu rosto muito bem. Chega, não precisa, manda mais. É balé? Tenho certeza que eu vou ganhar. Não, é bem balé, sim. Eu faço balé, eu tenho certeza. Balé, você não sabe dançar balé? Sei sim. Não sei não. Eu só não sei escalar ainda. Você é muito besta. Oxe, cadê? Não dá, Nicole. No seu celular não dá pra deixar mais rápido. Você viu que dá muito certo. Vai! Quem é mais treteiro? Você. Eu. Com certeza é você, você treta com todo mundo. Em casa não, mas fora de casa sou. Às vezes em casa, às vezes, às vezes. Em casa nem treto, pô. Ah não, só Atos. Você treta com Atos e treta com Thor. Nada a ver. É Thor que reclama e Atos também. Atos é. Eu já vi a treta que você fez com o Felipe, você... Eu botei. Que treta que eu fiz com o Felipe? Teve uma treta. É quem cozinha pior. Quem a gente não cozinha. Ah, oh, mas que... Se vocês querem uma competição de cozinha, eu e Nicole, a gente vai ter que fazer um prato. Vocês querem? Deixa aí nos comentários. Mas eu acho que quem cozinha pior é você. Vai tomando seu rabo. Hashtag cachorrinhos aí, galera. Hashtag sorvetinho. Vai. Esse vídeo vai merecer. Foi rápido. Mereceu. Foi. Espero que vocês... E vai ser muito mais curto na edição. Vai. Vai. E vai ser um vídeo de 5 minutos. Então essa tag foi dislike. Deixa um like. Mesmo a tag sendo um dislike. Foi, pessoal. Quem falou? Quem entra pra mim? Você nunca fez um arroz? Quer só botar um arroz e um pouco de água? E meu pessoal, esse foi o vídeo. Valeu. Se vocês gostaram, clica no gostei. Se inscreve, compartilha. Valeu. Falou. E tchau. Tchau. Esse vídeo foi uma vergonha total, cara. A gente ainda tem que fazer proteção de cozinha, mesmo que as pessoas não comem. É claro, cara. I know you think you love her, but dude, it's such a bummer, hey, Jay.